Olá, turma! Bom dia para quem é do dia, boa tarde para quem é da tarde e boa noite para quem é da noite. Estamos aqui de novo com mais um passo a passo do ateliê Cláudia Velasco. Viu quem foi embora, né? Foguinho. Gente, não tô aguentando mais esse gato tá dando trabalho. Tem que pensar algum jeito de ver o que eu vou fazer com ele. Gente, aconteceu uma coisa agora horrorosa. Eu fui bem cortar o tecido, aí eu cortei o fio do meu mouse. Olha. Ele tava em cima da placa, eu não vi. Passei o cortador, aí ficou assim, ó. Olha. Tudo acontece, né? Eu tenho que comprar outro mouse. Ninguém merece. Tentei abrir, já bati nele, mas não consegui, não. Ó. Pedindo comida, gente. Comida. Sabe quantas vezes já dei comida pra esse gato hoje? Ele não engorda, ele não come. É um horror. Olha lá. Vou dar mais comida hoje, não. Já dei até frango, já dei uísque, daquele sachê. Tem comida, tem tudo. Ele não quer. Não sei mais o que fazer com esse gato. Juro pra você, não sei. Ó. Miau, miau. Ai, dá-me força, senhor. Mas vamos ao que interessa. Bem, pessoal. Me fizeram um pedido desse joguinho que eu tô fazendo, né, que eu fiz, que tanto foi de Natal, quanto foi daquele tecido que estragou, né? Aí me pediram pra fazer também um de fogão, só que com essa padronagem. Olha, tudo de corujinho, né? Foi uma encomenda que eu tive, né? Eu tive não, que eu tenho, né? Tive passado, né? Que eu tenho pra fazer... Né, já peguei a metragem do fogão da pessoa, tá tudo certinho. Só que eu não vou fazer isso de novo. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer um avental, tá? Um avental combinando com isso aqui. Com essa padronagem aqui que eu vou fazer do forno, da tampa do forno e da parte de cima. E ela ainda quer o do botijão de gás. Que depois eu faço também pra vocês o papo a papo. Papo a papo é ótimo, né? Passo a passo. Eu tô um espetáculo hoje, gente. Segunda-feira, cara. Tô quebradinha. Vamos que interessa. Então, vou fazer com essa padronagem aqui. Com essas corujinhas aqui. Um avental pra vocês. Vou fazer com o bolso, com uma corujinha. O tecido, o de fundo, vai ser de pó preto. Não, pozinho branco com fundo preto, tá? Já tô cortando aqui. Então, o que eu vou fazer? A altura, como eu não sou muito alta, né? 1,58 m, né? Eu fiz uma altura de 64, tá? Daqui, ó, olha que gostosura. Agora daqui nem uma porca. Daqui, gente, até aqui, mais ou menos assim, um avental, tá? Então, nesse tamanho aqui, deu 64, tá? Agora nós temos que fazer aquela cava aqui, né? Porque aqui ela é bem reta, né? Então temos que fazer aquela cava aqui. Então essa cava eu vou fazer com... Vou botar aqui uma distância de 28. Então 28 por 28... 28 dividido por 2 dá 14, tá? Então como é que eu fiz? Eu já cortei. Ah, e a largura? A largura ficou de 56. Porque eu já tô meia gordinha, tá vendo? Então, eu botei 56. Aí, depende da pessoa. Se for muito alto, se for muito baixo, se for fortinho, se for magrinha. Aí, depende muito da pessoa que vocês vão fazer. No meu caso, que tem 1,58 m, tô pesando 65 quilos. Tô gorda que nem uma porca. Porquinha. Né? Então, eu tô fazendo essa metragem. Então, a altura vai ser 64 e a largura 56, né? Vamos aqui embaixo, o que interessa agora, ó. O tecido tá dobrado no meio, tá? Então, o que eu vou fazer aqui, gente? Deixa eu pegar um giz. O que eu vou fazer? Já que eu vou fazer com 28, a metade de 28 é 14, eu preciso, né, tirar aqui, ó, 14 centímetros. Ó. Marcar aqui 14 centímetros. 14 centímetros aqui. E de altura, gente,
Ó, 14,28 aqui, né? E essa altura aqui, tá? Que eu tenho que marcar agora pra gente fazer o abaulado aqui, tá? Vai ser de 27. Né? Porque eu calculei aqui assim, mais ou menos assim, no zolômetro. Ó, no zolômetro aqui, ó. Tá? Mais ou menos 27. Então, vou marcar aqui embaixo, ó. Daqui pra cá, eu vou marcar 27, ó. 27 tá marcado aqui. Ó. Então, aqui eu vou fazer um abaulado, gente. Ó. Isso é olhômetro, gente. Não tem medida não, tá? E o que, que a gente vai fazer? Nós vamos cortar aqui, ó. Tá? Ó. E vamos cortar aqui, ó. Pronto. E já está cortado, ó, o nosso avental. Ó, o nosso avental já está cortado. É difícil, né? Ó, aí. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer todos os seus acabamentos que tem que fazer. Enfeitar ele bonitinho. Ó. Aí, como é que ele ficou? Vou colocar aqui um bolso aqui no meio, tá? Com uma dessas corujas aqui que eu vou recortar. Tá? E fazer aquele apliquezinho que eu mostro pra vocês. Qual será o tecido de baixo? Aquelezinho, tá? Um bege clarinho pra poder sobressair aqui a nossa corujinha. Tá? Como eu não sabia qual era o tamanho que ia ficar aqui, então ainda não havia cortado esse tecido. Então, eu vou cortar aqui agora, tá? Pra fazer esse bolso. Bem, recortei o que eu vou fazer aqui no bolso, ó. Já recortei aqui, tá? Mas vocês sabem, né, como é que eu sou. Eu faço de um jeito, daqui a pouco tem vindo de outro. Mas na teoria é isso, tá? Cortei aqui um bolso de 22 por 18, tá? Que é o que vai caber aqui direitinho, ó. Vou botar esse bolsozinho aqui em cima, tá? Com essa corujinha aqui. O que, que eu vou fazer agora? Já coloquei a manta, tá? Tô na R1, tá? O que, que eu vou fazer aqui? Vou quiltar, tá? Olha, tô toda descabelada, tô fazendo comida. Tô fazendo comida e costurando. Eu não sei o que vai dar certo, não, tá? Então, eu vou quiltar aqui na diagonal. Vocês sabem que eu adoro quiltar na diagonal. Teste quadrado, o negócio é diagonal comigo, tá? Vou quiltar isso aqui e vou montar essezinho aqui. Aí, mostro pra vocês como é que ficou, tá bom? Aguenta aí, vai embora não. Ó o cabelo. Ó o cabelo. Ó, já quiltei. Tá? Fiz o risquinho com a caneta que apaga, tá? Esse aqui, gente, vocês sabem, né? Eu botei o papel termocolante, tá? Pra poder tirar, ó. Agora eu vou tirar, ó. Quem não sabe, tem um vídeo aí como é que eu uso o papel termocolante, tá, gente? Só procurar aí. Agora eu vou colocar aqui. Ó. Essezinho aqui. Deixa eu baixar aqui, ó, colocar aqui, isso aqui é a mesma coisa, ó, aqui é um enfeitezinho que eu vou botar aqui, ó, vendo? Pra não ficar esquisito.
Aqui ficou com 5. E aqui ficou com 4,5. Aí, o que, que eu vou fazer aqui? Vou postar essas folhazinhas aqui também, pra dar uma graça, tá? E vou fazer aquele pontinho meu, tá? Aquele pontinhozinho que eu faço, vou fazer tudo em volta dele. Dentro não vou botar nada não, por enquanto, tá? Mas vou fazer o pontinho, ele em preto, aqui embaixo vou fazer vermelho, pra ficar assim o tchan, tá? E aqui eu vou fazer em preto, tá? E as florzinhas aqui também vou fazer em preto, tá? Ó. Fiz o bordadinho em volta dele, nas folhinhas também, tá? Mas tô achando assim meio sem vidinho, então vou dar um splash nele. Vou botar uns extratos, não muita coisa, pouca. Mas vai dar uma vidinha. Aguenta aí que eu vou pegar. Ó, já coloquei alguns extratos aqui, vermelhinho, tá? Esse aqui é o aparelhinho que, em vez de você usar o ferro, você pode usar esse aparelhinho aqui, tá? Você compra ele no site do AliExpress. Ou tem outros lugares aqui. Eu comprei esse aqui no Mercado Livre, tá? Porque chega mais rápido. A diferença não foi tão grande, tá? Então, você tem um monte de apetrechozinhos, olha, que de acordo com o strass, a parafusa ele aqui, ó. Já coloquei aqui, ó. Agora é só você colocar ele aqui, ó. E contar de 1 a 15, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tá? Ó, já ficou. Agora, esses aqui, ó, que eu tô fazendo, esses aqui, ó, ó, tá? Eles não vão usar a mesma peça que o strass usa, não. Tem uma outra peça, que são essas aqui, ó, que elas são achatadinhas, olha, tá? Que é pra botar essas pecinhas aqui. Então, eu vou tirar essa aqui, gente, isso aqui, e colocar essa aqui, ó, tá? Aí você liga a tomada e vamos, é tipo um aparelhinho de solda, né? Aparelhinho de solda é ótimo, né? Ó. Que você vai fixar ele no lugar que você quer. Dá uma vida na corujinha pra ela não ficar morta. Morta, porta. E essezinho também aqui pro olho, ó. Tá? Como a gente vai precisar de um forro, tá? Medi aqui, ficou 18 por 20, tá? Então, cortei o pretinho básico, tá? Direito com direito. Nós vamos fixar isso aqui, tá? E o que, que nós vamos fazer? Vamos costurar aqui, ó. Deixar uma abertura aqui pra gente poder desvirar, tá? E vamos costurar aqui. Tá? Indo e voltando aqui para que não abra, tá bom? Ó, já passei a costura, já cortei os 4 biquinhos, agora eu vou desvirar. Agora eu vou passar, bater essa costura aqui, fazer a dobrinha aqui, tá? Passar aqui, fazer a dobrinha. Não vou bater a costura agora não, só vou bater essa costura quando eu for colocá-lo aqui, ó. Porque se eu passar uma costura aqui agora, depois eu vou ter que passar outra, tá? Então, pra passar uma só em volta dela, então eu vou, ó, bolsinho, tá vendo? Então, eu vou passar uma costura só, eu vou bater essa costurinha aqui bem direitinho e colocar os alfinetinhos, tá? Olha só, eu vou fazer o viés com esse aqui, ó. Vou fazer a volta dele com o acabamentozinho, com esse viésinho aqui, ó, tá? Vou mesclar o preto com bolinhas brancas, com vermelho de bolinhas brancas, tá? Então, eu cortei um pedaço de viés pra fazer a parte do pescoço, tá?
Essa partezinha, ela tem... Deixa eu ver aqui. Isso é de acordo com cada um, tá, gente? Isso não tem uma medida certa, não. Ó, 58 centímetros. Tá? Esse pedacinho aqui. Aí eu marquei 5 centímetros pra cá e 5 centímetros pra cá. E coloquei a minha tirinha, tá? Vou dar uma costurinha aqui pra fixar ela. Tá? Aqui e aqui. Aqui do lado, eu vou fazer a mesma coisa. A partezinha que vai amarrar aqui, eu também vou fazer com esse viésinho aqui, tá? Então, aqui como é uma coisa menor, tá? Por quê? O que eu peguei? Peguei o viés, dobrei ao meio, tá? Passei no ferro, tá? E vou passar uma costura aqui, pra ficar bem firme. Essa aqui ainda não passei, mas vou passar também, tá? Passar uma costura aqui. Essa aqui do lado, vamos ver, pra amarrar atrás, daqui até aqui, né? E dá um laço. Se você tem que medir aí na pessoa, tá? Se a pessoa for gordinha, ó, dois pedacinhos desse aqui, que dá esse aqui, ó. E agora, pra fazer um laço. Fazendo uma pessoa mais ou menos como eu, né? Então, acho que aqui tá bom. Vamos ver aqui, ó. Pegar aqui, aqui, e ainda sobra um pedação aqui atrás pra dar um laço. Então, esse pedaço aqui, acho que tá bom. Isso. Aqui, ó. Agora, vou bater no ferro. Vou dividir isso aqui, ó. Vou bater no ferro. Vou passar uma costura, sendo que um dos lados, tá, gente? Aqui eu vou ter que fazer um acabamentozinho, tá? Eu vou ter que fazer uma dobrinha aqui, porque é a pontinha que vai ficar. Então, eu vou ter que fazer essa dobrinha aqui, ó, e passar o ferro. Tanto de um lado quanto do outro. Ó, tá aqui, ó. Dobro pra dentro e dobro pro meio. Tá? Agora eu vou passar o ferro aqui pra vincar aqui, pra poder passar a costura aqui no meio. Aí depois eu vou medir aqui e cortar. Porque um pedacinho vai do lado de cá e um pedacinho vai do lado de cá. Tá bom? Ó. Aqui eu coloquei 2 centímetros aqui, 2 centímetros aqui. E prendi a faixinha, tanto uma do lado quanto do outro, tá? Aquela faixinha única eu dividi no meio e fiz 2 faixinhas. Agora, eu vou colocar o viés. Tá? Esse viésinho aqui. Por último, eu vou colocar o bolso e qualquer outro acessório que eu resolva colocar aqui embaixo. Gente, quem souber fazer canto mitrado, faz canto mitrado. Quem não souber fazer, pega o viés do jeito que eu ensino, tá? Bota aqui direitinho, ó. Aqui direitinho, faz a voltinha dele. Quando chegar lá em cima, para. Quando chegar aqui em cima, ó. Você para, corta, pega o viés de novo. Aí você faz o acabamentinho aqui. Encaixa aqui, ó. Faz até aqui. Faz até aqui. Corta, pega o viés, faz o acabamentinho de novo. Começa aqui, ó. E vai até cá embaixo. Quando chegar aqui embaixo, você corta, pega o viés, faz o acabamentinho e vem até chegar aqui no final. Tá? Até chegar aqui no final. Quem não souber fazer canto mitrado. Quem souber fazer, ripa na chulipa, gente. Resolvi fazer 2 bolsinhos para colocar aqui embaixo em formato de coração, ó. Tá? Eu tenho a régua do Icara Bolt. Correndo? Já é o coraçãozinho. Quem não souber, dobra o tecido e faz um coração na mão. Sem problema nenhum. Ou faz um papel e usa de molde. Vou fazer 2 corações. Ó, um eu já cortei. Tá? Agora eu vou cortar o outro aqui, ó. Cortar o outro aqui. Não tô fazendo no maior, não, porque eu acho que vai ficar muito grande. Como eu vou costurar em cima da linha, então eu acho que esse tamanho tá bom. Ó.
Agora eu vou cortar e vou costurar, deixando uma abertura para poder desvirá-lo, certo? Ó, vou cortar aqui, ó, deixando um espaço grande, ó. Agora eu vou costurar em cima da linha. Já volto. Ó, agora com a tesoura de picotar, vou fazer o contorno aqui, ó. Deixando sempre um espaço, ó. Tá? Pronto. Vocês sabem que quando a gente faz um círculo, a gente tem que dar picotes. Apesar de estar com esses picotinhos, eu ainda vou dar um auxílio aqui, ó. Principalmente aqui, ó. Na hora de desvirar o bolsinho. Ó. Ó. Os dois bolsinhos já estão prontos, tá? Esse aqui já tá pronto, né? Desde antes. Então, aqui, ó. Vou firmar o viés todo aqui, ó. Que eu ainda não firmei, tá? Ó, já passei o viés. Já tá tudo certinho, tá? Agora, eu vou colocar os dois bolsinhos. Como é que eu vou colocar? A gente, normalmente, enfia a mão assim, né? São bolsinhos faca, né? Que a gente chama de bolso faca. Então, eu vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Vou prender daqui pra cá, tá? E daqui pra cá. Vai ficar bolsinho faca também pra gente enfiar a mãozinha assim. E aqui nessa de cima, ó. Você acha o meio, tá? Daqui do tecido, acha o meio desse aqui. É, coloca direitinho, ó. E costura aqui. Sendo que aqui você tem que ir voltar várias vezes, porque isso aqui vai sofrer... Vai sofrer pressão aqui na hora de você enfiar alguma coisa aqui, tá? Então, vai aqui várias vezes, vai e volta, vem aqui e fecha, certo? Aí, esse bolsinho tá pronto. E vamos pra esse aqui, colocar esse aqui. Aqui eu tenho o vinco dele, ó. Vou medir tanto pra cá, ó. Até no olhômetro dá pra fazer. Tá vendo? Fixo e costuro, ó. Daqui pra cá. Daqui pra cá, pra deixar a abertura aqui pra mãozinha entrar, tá? É um bolsinho rasinho, não é um bolso muito, muito fundo, né? Mas, eu acho que ficou bonitinho. Vou ali e já volto. Aí, pessoal, ó. O que vocês acharam? Ficou um charminho? Ó. Coraçãozinho, quem quiser pode botar um enfeitezinho aqui pra dar mais vida, tá? Vocês podem incrementar mais se vocês quiserem. Ó, vamos lá, é isso aí, ó, tá vendo? Que vita, tá vita? Tá? Mais um trabalho pronto, mais um trabalho concluído. Espero que vocês tenham gostado, tá? Ó, todo cheio de brilho, todo no strass. Turma, por hoje acabou. Vou pensar o que eu vou fazer na próxima semana, porque essa aqui ficou em cima. Eu vou ter que editar, fazer tudo pra poder ainda jogar isso hoje pra vocês. Complicado, né? Se não der, joga amanhã de manhã, tá bom? É, não deixe de compartilhar, não deixe de se cadastrar, tá? De se inscrever no meu canal. E agora, olha só, para vocês receberem no e-mail de vocês, que apareceu, saiu um novo vídeo, vocês têm que marcar o sininho, tá? Quando vocês se inscreverem, tem um sininho do lado, vocês clicam naquele sininho. Então, tudo que sair meu, vai para o seu e-mail. Aí você fica sabendo das novidades, tá bom? Vou ficando por aqui, porque eu tô cansada. Morta. Tá bom? Ai, olha a luz. Ah!
não. Pronto. Tá? Fiquem com Deus, tudo de bom pra vocês. Uma semana maravilhosa, tá? Um beijo lindo no coração de todos vocês. Fui!